Que o cabelo grande e volumoso chama atenção, isso não resta dúvida. Mas você sabia que talvez esses cabelões podem ser apliques? É, a técnica que alonga os fios é conhecida como Mega Hair. O Mega Hair, na verdade, é uma extensão de fios. Esse nome Mega Hair é um nome popular, usado vulgarmente quando começaram as técnicas de extensão de cabelo. Hoje existem várias técnicas no mercado, desde a cápsula de queratina, nó italiano, ponta americana, que é a técnica mais usada aqui na nossa região, e o sistema mais moderno hoje é o sistema de fita, de adesivos. Primeiro passo é fazer um estudo preliminar do cabelo da cliente, porque trabalhamos apenas com cabelos humanos. E esses cabelos, a depender da origem, eles têm características diferentes, desde de estrutura, de espessura de fio e de ondulação, característica do fio. Rony conta que a procura do alongamento de fios em seu salão de beleza é tão grande quanto a aprovação. Hoje muitas pessoas vêm aqui no salão em busca de, sobretudo, mudar o visual. Algumas não são felizes com as quantidades de cabelo que têm e outras porque querem uma mudança radical. Algumas técnicas são muito rápidas. Existem algumas técnicas que colocamos aqui, como o ponto americano, por exemplo, que em 40 minutos conseguimos atingir um resultado incrível. A cliente já sai daqui do salão com um cabelo longo e super satisfeita. A grande maioria que vem colocar cabelo, ela já vem decidida. Ela vem, gosta praticamente 99%. Não tem erro. O aumento do volume e comprimento do cabelo não mudam apenas o visual, mas também a autoestima. Há 10 anos que eu uso esse método de alongamento e eu amo, adoro, assim, aumenta muito a minha autoestima. Eu sem o alongamento não sou nada, sabe? Eu me sinto bem mais bonita. Eu tenho até uma cliente que chegou aqui e vem me deixa loira, eu quero um cabelão, porque quando eu coloco um cabelão, até empréstimo em banco eu consigo. Método muito rápido, muito prático, a gente pode lavar em casa, pode escovar normal, porque é cabelo mesmo, tá? É cabelo humano, então é maravilhoso. Gostou do alongamento de fios? O Rony deixa mais uma dica para você. Se você que está em casa se arrependeu, cortou o seu cabelo e não gostou, tá resolvido o seu problema. Um mega alongamento de cabelo